Gravando. Olá, eu sou o Edu, sejam bem-vindos ao canal Luckficials e esse é o vídeo onde eu conto pra vocês um pouquinho sobre as minhas leituras do mês de maio. E antes da gente começar, eu só quero deixar dois avisos bem rapidinhos pra vocês. O primeiro aviso é que ali embaixo no box de descrição eu vou deixar pra vocês o link de todos esses livros que eu vou mencionar aqui, caso vocês tenham interesse em comprar, ou se vocês quiserem comprar qualquer outra coisa na Amazon também, vou deixar o link geral ali embaixo, que é o meu link da Amazon, ele é um link comissionado. Então se você comprar qualquer coisa por aquele link, você não vai pagar nada mais por isso, e você vai ajudar o canal que vai ser comissionado por isso. E se você gostou desse vídeo, não deixe de clicar ali embaixo em gostei, porque isso vai ajudar muito com que o YouTube recomende esse vídeo pra mais pessoas. E claro também, se você for novo por aqui, eu convido você a se inscrever. Esse ano eu tô querendo continuar várias séries que eu tinha começado há muito tempo, que elas estavam empacadas na estante. Algumas delas eu até coloquei no meu vídeo de 12 livros pra 2020. Vou deixar ali em cima nos cards pra vocês assistirem esse vídeo, se vocês tiverem interesse em saber quais que foram as minhas metas. E um desses livros que eu li foi o Tocada pelas Sombras, que é o terceiro livro da série Academia de Vampiros. Ele realmente estava há muito tempo parado aqui na minha estante. Eu lembrava bastante coisa da história. Eu já tinha começado a ler esse livro, na verdade, umas duas ou três vezes, só que não tinha fluído a leitura. Eu acho que eu não tava muito no clima, assim. Aí, no mês passado, eu li Drácula num projeto de leitura conjunta com a Camila, do Just Books. Eu vou deixar o arroba dela aqui pra vocês poderem seguir ela lá no Instagram. As fotos dela são maravilhosas, ela tem um Instagram muito, muito lindo, e ela faz essas leituras conjuntas de clássicos, né? E eu participei da leitura conjunta de Drácula, e me reacendeu essa vontade de ler sobre vampiros. Aí eu voltei aqui pra Academia de Vampiros, e foi muito bom retornar a esse mundo, a esse universo da Richelle Mead. Eu tinha esquecido o quanto era legal e divertido estar dentro da cabeça da Rose, que é a protagonista daqui. Não tem muita coisa, assim, que eu possa falar sem dar spoilers, mas é um livro que foi muito divertido e ele foi, assim, um divisor de águas da série. Eu já sabia um acontecimento aqui principal que ia ter nesse livro, por isso eu acho até que eu tinha desanimado um pouco da leitura, mas eu resolvi engrenar e dessa vez vai e foi, sabe? Eu li o livro inteiro, li o livro super rápido, achei a leitura muito fluida, a escrita da Richelle é sempre muito gostosa de ler. Os personagens aqui também tiveram um crescimento muito bom, desenvolvimento de habilidades também. Também teve bastante espaço aqui pra desenvolver as relações dos personagens. Eu gostei bastante de conhecer um pouquinho mais de cada um desses personagens e relembrar também, porque muita coisa aqui é relembrada dos outros livros, né? Então eu gostei que a Richelle, de vez em quando, ela vai colocando uma coisinha ali, ah, tal coisa que aconteceu, aí mais um pouquinho pra frente, ah, e quando aconteceu tal coisa também. Então isso vai ajudando a gente a relembrar. Eu gosto muito dos autores que fazem isso nas séries, principalmente uma série grande. Essa série aqui tem 6 livros, eu vou ver se eu consigo ou ler um por mês, de repente, mas eu vou ver se eu consigo ler todos os livros até o final do ano. A minha próxima leitura foi no Kindle, que foi A Menina Submersa Memórias. Ele foi lançado aqui no Brasil pela editora Darkside, onde a protagonista, a India, ou Imp, como ela é apelidada, ela tem esquizofrenia. E a forma como esse livro é escrito, eu acho que é o principal diferencial dele. Não a história não tem nada assim demais, mas desde o começo, a protagonista vai falando que ela quer contar pra gente uma história de fantasmas, e ela faz vários rodeios, e vai explicando pra gente que muitas coisas que ela tá falando ali, ela não sabe se realmente aconteceram na vida dela ou não, por causa da esquizofrenia. Então ela não sabe se as coisas são fruto da cabeça dela mesmo, da imaginação dela. Pelo pouco que eu sei, assim, sobre a doença da esquizofrenia, a pessoa, quando tem as crises, ela acaba vendo coisas, imaginando coisas, vendo pessoas, vendo lugares, ouvindo sons, assim. Então ela não sabe se aquilo aconteceu mesmo, se é um fato ou se é fruto da imaginação dela. A Imp enfrenta uma grande batalha, assim, com os remédios durante todo o livro. Ela tem alguns episódios de surto, assim, teve um capítulo inteiro, inclusive os capítulos desse livro são enormes, teve um capítulo inteiro, assim, que eu não consegui entender nada porque foi dentro de um surto dela, assim. Ela teve um surto muito grande, mas é muito interessante ver como que funciona a mente de uma pessoa que tem esse problema, além de que ele é um livro também bem inclusivo. Ele tem personagem trans, a protagonista é lésbica, e além disso também, ela trata dos problemas dela de uma forma, assim, bem filosófica, de uma forma bem poética, sabe? E tudo é relacionado a obras de arte, a cultura, assim. O significado do nome do livro, né, de A Menina Submersa, ele aparece desde o começo, e ela vai explicando pra gente o porquê que tudo que ela tá contando, que parece coisas aleatórias, realmente tem a ver com a história, com aquilo que ela quer contar. E muitas vezes ela se perde, e ela diz, olha gente, eu sei que eu tô me perdendo aqui, mas eu acho que isso realmente vai ser importante, então confia em mim, ou não confia tanto, porque o que eu tô falando é verdade, mas não é factual. Então ela fala da diferença entre o fato e a verdade dela, sabe? O livro é bem confuso, mas ele é gostoso de ler. Só que eu acho que a autora, em alguns momentos, ela se perdeu, assim, totalmente, se perdeu literalmente no que ela tava escrevendo, e ela se preocupou tanto com a construção da narrativa, de ter uma construção diferente, que faça a gente ficar um pouco confuso, e que faça se colocar um pouco na pele de uma pessoa que
tem esquizofrenia, que ela esqueceu um pouco da história, sabe? E colocou tudo assim muito em cima da doença e a história ficou um pouco de lado. Eu queria saber mais das histórias de fantasmas, queria saber mais das histórias das coisas que acontecem ali, umas coisas que são um pouquinho assim assustadoras, é bem assim coisa leve, mas que te deixa assim instigado, sabe, por aqueles mistérios. Então ela deixou muito isso de lado e eu acabei assim não gostando tanto do livro quanto eu gostaria, mas é um livro bom, é um livro ok. Depois eu li um livro que eu tenho ele praticamente desde o começo do canal. Ele tava muito, muito tempo encalhado aqui na minha estante, que foi o livro Rei Rato, do China Mievel. Eu vi a resenha desse livro aqui há muitos e muitos e muitos anos atrás no canal do Cabine Literária. Ela foi feita pelo Gabriel. Eu vou deixar o link ali em cima pra vocês assistirem. É uma resenha muito divertida que ele faz. Eu amava o Cabine Literária, infelizmente acabou, mas era assim um dos meus canais favoritos. E esse livro aqui é muito, muito, muito bom. Eu já falei sobre ele lá no meu Instagram. Eu tenho um Instagram onde eu falo sobre literatura também. Tem o mesmo conteúdo aqui do canal. Então se você não me segue lá, não deixe de seguir. É arroba Luckyficials. Rei Rato vai trazer pro meio urbano alguns personagens, alguns elementos dos contos Grimm. Mas essa é uma fantasia urbana escrita num subgênero que se chama New Weird. E ela também é escrita no formato de Cockney. Cockney é uma espécie de dialeto londrino, assim, onde a maioria das pessoas que falam ele são pessoas de classes mais baixas, assim, pessoas do gueto, pessoas da música, sabe? E esse livro, ele, desde o começo até o final, ele é muito intrínseco a essa questão da música. O autor, ele fala muito sobre isso, ele faz muitas referências a músicas dos anos 80, ao drum and bass, sabe? Então é muito legal ver isso nesse livro, porque a editora se preocupou em fazer várias notas de rodapé no final dos capítulos, explicando esses trechos, explicando esses textos, né? Explicando o que significa cada uma dessas referências que o autor traz aqui. Mas então, do que Rei Rato fala? Conta a história de um menino chamado Saul, eu não sei a pronúncia do nome dele, que ele é acusado de ter matado o pai dele, e ele é preso, acusado disso, e aparece um ser misterioso pra salvar ele na cadeia, autodenominado Rei Rato, e ele diz que é tio dele, que é irmão da mãe do Saul, que faleceu quando ele era muito pequeno, e ele diz que o Saul é descendente de rato, então ele é da realeza, e tem alguém aí, o grande caça-ratos, que tá atrás dele. Eu acho que o melhor de tudo desse livro, além das descobertas de habilidades que o Saul possui, como ele consegue se esconder nas sombras e ele ficar invisível, se ele ficar muito parado como um rato, ele consegue ficar invisível, ele consegue se esgueirar pelos lugares mais estreitos de todos, e ele pode comer qualquer coisa, assim como um rato, ele pode comer lixo, pode comer cimento, pode comer qualquer coisa, e quanto mais lixo ele come, mais ele come essa comida de rato e vive nesse subúrbio e anda pelos esgotos como o Rei Rato, ele vai despertando mais e mais essas habilidades dele, vai descobrindo várias características de rato, consegue ver com pouca luz, sabe? Apesar do livro ter um início um pouco lento, ele realmente é muito bom. O vilão que é colocado aqui é incrível, que é aquele vilão que quando você pensa em rato, quando você pensa em mitologia, no que você pensa para um inimigo do rato? Não tô falando de gato nem nada nesse sentido, mas um inimigo assim mitológico, sabe? Então é colocado isso aqui, mais alguns outros personagens também que estão presentes nas histórias dos irmãos Grimm. É um livro fabuloso, fenomenal, e ele traz as coisas de uma forma assim muito crua. A escrita do China, ela é bem crua, ela é meio grotesca em alguns momentos. Ela descreve as coisas que acontecem, torturas, sabe? Pessoas mutiladas, esse tipo de coisa. Bastante sangue, assim. É um livro pesado. E ele tem também, assim, diálogos onde tem bastante palavrão, sabe? Que é como o pessoal do subúrbio de Londres, o pessoal que fala nesse estilo Cockney, né? Nesse estilo rimado e cantado. Eles falam bastante palavrão. Então, os diálogos soaram, assim, muito, muito naturais pra mim. E o livro, ele tem bem poucos diálogos durante o livro inteiro, sabe? Foi realmente um livro, assim, que eu dei 5 estrelas. Eu achei muito, muito bom. Infelizmente, a editora, a Targe Editorial, ela faliu. Ela não existe mais. Então, o livro só quem conseguir comprar ele em sebo, né? Estante virtual e tal. Ou então, ler ele no original em inglês. Outro livro que eu li em maio foi Laranja Mecânica. O clássico, né? Laranja Mecânica. Eu li ele pela edição da Aleph, que tá disponível no Prime Reading. Quem assina Amazon Prime tem direito a ler no Prime Reading. E quando eu baixei ele, ele tava disponível, né? Eu acho que agora ele não tá mais. Mas, enfim, eu quis muito ler esse clássico. Eu quero ler mais clássicos, sabe? Então, é um projeto pessoal, assim, que eu tenho. Esse clássico conta a história do Alex, que ele tem uma gangue. É dito em muitos lugares, assim, na mídia, que é um universo distópico, mas conforme é descrito no livro, não me pareceu isso. Pareceu um local normal, só que onde tem personagens com gangues e gangues separadas e tem muita violência, e eles desenvolvem uma espécie de cura chamada de Ludovico pros criminosos, pra não encher as prisões e tal. E o protagonista, ele é simplesmente detestável, sabe? Eu odiei o Alex desde a primeira até a última página desse livro. Não tem como ter empatia por esse protagonista, por ele ser de uma gangue, assim. Ele sai batendo nas pessoas, quebrando lojas, roubando, depredando as coisas, mas eu acho que, assim, o que mais me deixou com ranço dele foi o fato de que ele é um estuprador horrível, sabe? Ele entra em casas, assim, estupra as pessoas de lá, bate nas pessoas, mata, e ele é ajudado por algumas pessoas que ele fez muito mal, e a cada momento
momento que acontece as situações dele ser preso e depois ele ser levado pra esse procedimento de Ludovico e sofrer lá, que aquelas imagens eu acho que todo mundo conhece, né, daquele olho sendo preso aqui e a pessoa com os olhos abertos ali, aquelas cenas que são bem famosas, a gente vê essas imagens na internet, assim, que são referências da cultura pop, né, eu acabei o tempo inteiro concordando com aquilo, eu ficava, isso, sofre mesmo, seu estuprador nojento, sabe, eu ficava com essa coisa, seu violento, seu assassino, sabe, eu ficava com ódio dele, eu não gostei do final do livro também, eu achei que é tudo forte de uma forma desnecessária, eu achei que o livro não tem a crítica que ele deveria ter, ele se propõe a uma crítica, mas ele não tem uma crítica, assim, muito construtiva, ele deixa tudo meio no ar, se eu não me engano eu dei 2 estrelas, ele realmente não funcionou pra mim, e eu acho que uma das coisas que mais me irritaram, assim, durante a leitura, foi que o autor, ele criou algumas palavras que, se eu não me engano, são mistura de inglês com russo, que eram expressões que o pessoal da gangue, né, os adolescentes usavam, e as expressões, como elas não têm nada a ver com nenhuma palavra que a gente conhece, assim, por serem misturas de idiomas, elas faziam a leitura engessar muito. Tinha um glossário atrás do livro que a Aleph fez, mas mesmo assim, sabe, é bem complicado, você tem que ficar olhando no glossário o tempo inteiro, e eu sempre ficava esquecendo qual era a palavra, acabava de ver a palavra, daí o protagonista repetia a palavra e eu esquecia do que ele tava falando, sabe, então era bem complicado. Eu demorei bastante pra ler esse livro, ele é um livro que tem menos de 300 páginas, 200 e poucas, e mesmo assim, ó, demorei bastante, e não foi uma experiência muito boa. É um livro que pode trazer muitos gatilhos por ele ser pesado nessas coisas, na questão de violência, sabe, tanto violência sexual quanto violência física, e realmente pra mim, assim, não deu, sabe, não gostei. E eu terminei o mês lendo O Circo da Noite, que eu ainda tô lendo, porque eu vou fazer a leitura dele durante a Maratona Literária de Inverno. Eu fiz um vídeo sobre o desafio da Maratona Literária de Inverno, eu fui convidado pelo Vitor, do canal Geek Freak, que é quem produz essa maratona. Eu vou deixar o link do meu vídeo do desafio ali em cima nos cards pra vocês assistirem. E o próximo vídeo provavelmente vai ser da TBR da Maratona, então eu já dou spoiler pra vocês que esse vai ser um dos livros da minha TBR. Só lembrando mais uma vez que todos os links pra adquirir esses livros vão estar ali embaixo na descrição do vídeo e também o meu link geral da Amazon, e que se você comprar qualquer coisa por esses links, qualquer desses livros, qualquer coisa na Amazon, você me ajuda muito porque eu vou ganhar uma comissão em cima da sua compra. Lembrando que você não vai gastar nada, mas por isso sua compra não vai ter nenhum acréscimo por comprar pelo meu link. E outra forma, como eu falei no início do vídeo, é você se inscrever aqui no canal, isso ajuda muito, você não gasta nada, e também deixar o seu like para o YouTube recomendar esse vídeo para muito mais pessoas, para as pessoas conhecerem aqui o canal. Para acompanhar também todas as novidades aqui, não esqueça de me seguir no meu Instagram e no meu Twitter, que é @luckfishes, onde eu vou postar várias coisas sobre a maratona, né? Vou atualizar vocês das minhas leituras, né? Então não deixem de me seguir lá. Eu espero muito ver vocês no próximo vídeo. Tchau!